sinto que estou voltando a Massachusetts. Algo me diz que devo ir para minha casa. E as luzes todas se apagaram em Massachusetts. O dia em que deixei você parada ali sozinha. Tentei pegar uma carona até São Francisco. Preciso fazer as coisas que eu quero fazer. E as luzes todas se apagaram em Massachusetts. Trouxeram-me de volta para achar meu caminho com você. Conversar sobre a vida em Massachusetts. Falar sobre as pessoas que eu conheci. E todas as luzes se apagaram em Massachusetts. E Massachusetts é um certo lugar que conheci. Eu recordarei Massachusetts. Eu recordarei Massachusetts. Eu recordarei Massachusetts. Eu recordarei. Estamos aqui no estado de Hampshire. É, olha a placa. Olha a placa aí, né? New Hampshire. É, viva livre ou morra. Aqui é liberdade plena. É um país. É um estado de bastante liberdade. Estamos aqui há mais ou menos 2 horas de Massachusetts. Vamos lá conhecer um pouco dessa loja aqui onde existe uma isenção de impostos, se compra produtos mais baratos. Vamos atrás disso para ver se realmente confere as informações. E o Sérgio está lá, dando a dica. Hello, Arthur. Sérgio. Hello, fala algo aí. Vamos lá. Agora a Zelma. Let's go! Vem comigo! Celular, notebook, New Hampshire, vamos ver se é verdade, se não tem. Vamos confirmar? Vamos confirmar aqui. Nós comprimos, a viajou. É. E aí, ferinha? Tá aí, cara.
centro de Boston. Centro de convenção de Boston. Bonita cidade. Aqui é o centro, de Boston. Então aqui tem a estação que eu falei, né, do chamado metrô e demais veículos. Escolheram aqui para esse local especial aqui, Boston, né? Capital do Massachusetts. Espetacular esse aqui. É um lugar de ambiente livre. As pessoas vêm para cá para relaxar.
mas achei aqui algo interessante. A imagem dos tangarás, aqui ó, nosso tangará do Brasil. E ali tem uma fêmea tangará pegando sol, olha. Tem a fêmea tangará pegando sol, olha. Frio, a fêmea tangará. Ó. Tá vendo a fêmea tangará? Ó, tá podendo aí. Ó. Estações aqui do sul de Massachusetts, em Boston. E aqui eles pegam os trens. Centro de Convenção de Boston. Aqui é o centro de Boston. Aqui é o porto principal de Boston, né? Que é o chamado porto de Boston. We'll be right back.
Aqui nós vamos fazer o Esse conversa mais do que o homem da cobra. Rapaz. Olha aí, ó. Da madeira que é mal. Calma aí. Olha aí, ó. Isso. Parabéns aí, parabéns aí, hein? É, beleza, coisa linda. Aqui é a casa do mineiro, mas tá muito escuro pra filmar. Acabou mais ou menos. É, porque a câmera é boa, mas tá muito escuro. Grande rapaz, aqui encontrar nos Estados Unidos o Daniel aqui, o cantor Daniel. Vai abrilhantar nossa festa aqui, rapaz. Daqui a pouco ele vai fazer, pegar o violão aí pra dar um show pra nós aí. Vai ser legal. Mas não vai cantar já não, vai ser caramba, mas todo mundo vai embora. Alô, Daniel, aí, cara. Valeu, cara. Tá bom, legal. Thank you.
serve como efeito aqui o abastecimento da gasolina? Você vai lá dentro primeiro, paga lá dentro, tá? Estou chegando em Washington, que falta 35 minutos para Washington. Você paga lá primeiro, depois você escolhe qual é o tipo de gasolina que você quer, né? E põe a bomba no local e dá o start e ele começa a encher. Eu pedi 40 dólares de gasolina. Né? Deve dar uns 16 galões de gasolina, que corresponde, multiplicado aí por 3. Então, dessa forma se abastece aqui. Eu estou na estrada, a caminho de Washington. Daqui a pouco chego lá. Então, dessa forma se abastece aqui nos Estados Unidos e boa parte do mundo, né? Já esteve fechado aqui por 3 anos, alguns anos atrás, aqui por problemas até de estrutura, né? Houve um terremoto e ameaçou a estrutura desse obelisco, mas já foi reaberto e nós já estamos vendo aí uma grande movimentação. E daqui a pouco nós vamos falar um pouco mais sobre esse obelisco. Vamos lá. Aqui o pessoal se desloca com essa, como diz o mineiro, com esse trem, e eles ficam conhecendo aqui os lugares mais conhecidos aqui, os lugares turísticos aqui de Washington DC. Nós estamos aqui na frente do obelisco, monumento de Washington DC, e olhem como o pessoal transita, né? O que eles utilizam para percorrer, um sistema moderno, e é muito importante. Né? Aqui está a Zelma aqui na frente. Lá atrás está o obelisco. Então, é muito alto, meio de longe para poder ter uma visão. Né? Aqui nós já falamos um pouco sobre esse monumento, que já foi inclusive fechado no passado por questão estrutural, em função de um terremoto que houve, que comprometeu a estrutura, né? da parte de construção, da base, como do setor de entrada lá, e agora está aqui como um meio para visita de novo, reabriram para visita novamente.
Estamos aqui em Washington DC, em frente à Casa Branca. Na verdade, vamos chegar um pouco mais perto. E aqui acontece todas as mudanças, todas as decisões dos Estados Unidos da América. Aqui está o símbolo do poder, poder econômico, o símbolo também da democracia. E tudo acontece aqui, todas as decisões passam por aqui. E agora já vemos movimentação aqui da campanha para a reeleição do Trump e outros candidatos. E é um lugar interessante, muito visitado, muito concorrido aqui em Washington, D.C. Vamos ver mais de perto. Chegamos aqui ontem, estamos vindo de Massachusetts e mais de 8 horas de viagem. Estamos aqui ainda, temos uma caminhada para frente, daqui a pouco iremos visitar os museus, mas vale a pena. O que é difícil aqui em Washington DC são os estacionamentos. Para quem vem para cá, prepare-se para ter dificuldade ou se programa, né? Então, vamos em frente, temos ainda uma caminhada, temos muito ainda que conhecer aqui em Washington DC. Washington DC, por quê? Porque existe também o estado de Washington, que é no noroeste dos Estados Unidos, que tem esse nome. Então, para diferenciar, que é chamado Distrito de Colômbia, por isso dá esse nome de DC. Um abraço! Estamos aqui em Washington, D.C., em frente à Casa Branca, Estados Unidos da América, a capital dos Estados Unidos. Aqui é o centro do poder, é o núcleo do poder. Aqui é que acontecem todas as decisões políticas dos Estados Unidos da América e também é para o mundo, né, uma referência, porque os Estados Unidos é a maior potência mundial. Então, de qualquer forma, aqui é o núcleo de poder no sentido lato da palavra. Nós viemos de Massachusetts, são mais de 8 horas de viagem. Chegamos ontem, estamos começando a visitar já outros locais. Estamos aqui na Casa Branca, depois vamos visitar os museus, que são muito importantes aqui também nos Estados Unidos da América. Se percebe já alguma movimentação de mídia na campanha eleitoral de Trump. Trump não desfruta de uma popularidade muito grande na base, no meio do eleitor. Mas como as eleições aqui acontecem com o voto dos delegados, ele pode estar bem com os delegados, como já aconteceu na eleição anterior, quando ele se elegeu, que ele perdeu na base, perdeu pelo número de votos de eleitores, mas ganhou um número maior de votos dos delegados que votaram naquela eleição. Então, de novo, há uma concorrência muito grande, um novo pleito se avizinha,
e nós estamos sentindo esse clima aqui. Então estamos diante da Casa Branca e daqui seguimos para outras vistas. Um abraço a todos. Fala aí, Eliseu, o que aconteceu? Aqui caiu um cap. Dentro da área? Da área militar, aqui só entra, com licença, armado até os dentes. Mas aí eu chamei o... Eles foram bem gentis, né, Eliseu? E ele atendeu. Entrou e trouxe. Perguntou se era de meu uso, eu disse que sim. Foi gentil e juntou pra mim. Às vezes tem essas coisas boas. Tem que cuidar dos bonés, né? Para não cair na área de... Na área de segurança, você vai perder o boné se não tiver um guarda ali. Ok, tchau, tchau. Não. É porque... Área restrita. Área restrita aqui, ó. E... deixa eu filmar o topo. Tá? Aqui da Casa Branca e aqui em torno da Casa Branca tem esses edifícios que são todos executivos business, né? São executivos de negócios e assuntos que tratam também da Casa Branca, mas são prédios isolados, mas fazem parte da área de segurança nacional. Então, é interessante, uma figura vamos em frente. Let's go, please. Estamos à frente do Museu dos Afrodescendentes aqui nos Estados Unidos. A história, toda aquela história da libertação e todo aquele percurso do presidente Abraham Lincoln, que tanto se esforçou para dar liberdade aos negros dos Estados Unidos da América. Nós vamos adentrar o museu, conhecer um pouco dessa história que eu acho muito interessante para a formação do povo americano. Aqui estamos dentro do Museu de Afrodescendentes dos Estados Unidos da América, aqui em Austin. Lá tem uma que não tem muito a ver com a turma, mas estamos aqui prestigiando porque é um momento histórico, né? Na vida dos Estados Unidos da América e também dos diversos países, inclusive o Brasil, de onde nós estamos vindo. Muito interessante visitar este museu. Vamos conhecer um pouco mais, depois vamos falar um pouco sobre essa história. Olha pra cá! O sistema proporciona essa facilidade.
o sistema do computador, vocês vão pesquisando por aqui. Drive, é tudo de novo. E vamos conhecendo um pouco da história. Aqui no norte da América, começando inclusive, vou falar aqui sobre Luther King, que foi o negro que trouxe a liberdade aos Estados Unidos pela sua pregação, que iniciou evidentemente com Abraham Lincoln, né, na sua luta há muitos anos atrás, quando ele dizia que era possível mudar, era porque era possível mudar, e aconteceu, inclusive, depois veio a figura do Obama, que acabou concretizando o resultado de uma luta dos negros aqui nos Estados Unidos. Mas na esfera religiosa, na esfera da fé, nós temos para os pentecostais a história da Rua Azusa, nós temos os grandes cantores gospel negros aqui nos Estados Unidos que deram uma contribuição extraordinária no mundo do esporte, né, na educação, no Brasil, onde estão presentes também os negros com a sua história, com a sua luta e com a sua importância. Vale a pena. Conforme falamos anteriormente, da importância dos negros aqui nos Estados Unidos, aqui temos, aqui no terceiro piso já, porque é muita coisa, muito grande, mas aqui tem a imagem constante de diversas figuras, as lutas que tiveram, os trabalhos de resistência, enfim, cada momento histórico da vida dos negros foram representados aqui nesse museu. Vale a pena, é muita coisa, são 3 andares e muita história para o mundo, principalmente para a América do Norte, que tem uma representação muito grande, a presença do negro aqui. Ainda continuam os painéis aqui dos grandes, né? Da música americana, negro, né? Jazz, principalmente do jazz. Aqui com o Pat Weller, o Louis Armstrong, né? Os dois lindas músicas, como aquele Beautiful World, ela é visual.
voltar e conhecer um pouco como foi a formação do povo americano, do povo onde tudo começou. Vamos conhecer um pouco da luta, da coragem, da bravura do povo americano. Vamos nessa. Até mais. História dos Estados Unidos da América. Essa estátua que estamos vendo aqui é homenagem a George Washington, que foi o primeiro presidente dos Estados Unidos da América, aí datado assim de 1823. E tem uma história interessante que é importante ressaltar, inclusive, esse estado aqui, conhecido como o estado de Washington DC, tem o nome desse presidente, que é o George Washington, uma homenagem a ele que se tem esses nomes de Washington, tanto Washington em si, como também Washington, que é um dos estados do noroeste dos Estados Unidos da América. De si, porque aqui é o Distrito Colômbia que eles chamam. Então, começamos a conhecer um pouco do Museu da História dos Estados Unidos com o George Washington. Vamos em frente. Aqui mostra um pouco da história da luta dos conquistadores, né? Primeiras armas, tipo de armas que eles usavam, né? Os generais de guerra, como George Washington, que está aqui, que representa muito na história de luta e de libertação. Temos também a figura do general Jean Baptiste Donatain, e também temos aqui a figura do major-general Gilberto de Montier, e assim outros que nós vamos mostrar aqui. Tem uma galeria aqui, viu? A galeria chamada Yorktown Triumph of the Alliance, onde aconteceu as alianças, os acordos, né? Ok, vamos em frente. Vemos o barco de Shakespeare. Em 800 pés, vire à esquerda na 14 TH Street Northwest.
estamos na frente do Museu Espacial Americano e evidentemente que ali tem diversas amostras de aeronaves que já viajaram, como o Apollo 6 e outras. Então nós vamos conferir de perto o que tem aí dentro, ok? Até mais! Lembrei de deixar uma mensagem para aqueles que desejam vir para o Austin. Prepare-se para pagar um pouco caro o estacionamento e procurar o estacionamento. Por que digo isso? Por que me disse na minha resposta? Retornando para o parque, para pegar o carro, lembrei de deixar uma mensagem aí para vocês, que desejam vir a Nova York. É um lindo lugar, com certeza um lindo lugar. Para pegar o carro novamente, nós já estivemos aqui nesse museu, da arte africana. Eu quero deixar explícito aqui para os nossos internautas de que aqui em Washington os estacionamentos são muito caros e não é só o fato de ser caro, eu acho que esse é o problema menor. Se você achar um parque, um local onde você vai pagar para deixar o carro,
é muito mais econômico, muito mais interessante do que você tentar deixar em algum estacionamento na rua, porque aqui eles guincham mesmo os carros. É uma tortura, tem uma série de regras, a cada hora tem uma mudança de direitos e deveres, quer dizer, a tal hora pode, outra hora já não pode, tem dia da semana que pode, tem dia que não pode, então tudo isso dificulta para quem vem aqui a primeira vez, principalmente com dificuldade do idioma e tudo, não é aconselhável, mas no demais é muito show, muito legal, né? Visitar a Casa Branca, os museus, tem outros lugares ainda interessantes para visitar, mas sempre se prevenir com relação a um hotel, que é difícil de achar aqui também, se prevenir com o hotel e também local para deixar o carro. Essa seria a observação para aqueles que desejam visitar Washington, que vem por conta como nós viemos de carro de Massachusetts até aqui, levamos mais de 8 horas, paramos no meio do caminho, pousamos e depois viemos para cá. São 8 horas de viagem. Claro que para quem já está aqui, vai se acostumando, tem aí os metrôs, tem os ônibus, tem o Uber. O Uber aqui já não é muito bom, porque eles chegam e saem se não achar você e é complicado. Então, me parece que tem que dar uma olhada com cuidado nisso aí. Mas vamos em frente. Aqui é o Washington, a terra do poder, o centro do poder. Tá, em Washington, que nós sempre aprendemos como brasileiros, e às vezes queremos falar mal do nosso país, que nosso povo é mal educado, é tudo uma mentira. Aqui nos Estados Unidos eles também não têm nenhuma educação com trânsito, dependendo do estado. Aqui é capital, não se obedece a sinal, eles vão entrando, se vocês olharem aqui, mal eles respeitam o pedestre, dá o sinal verde, você tem que esperar, porque eles estão passando no vermelho para eles, vão buzinando. Então existe aí um preconceito e um tabu, um paradigma que precisa ser quebrado. O brasileiro até pode ser mal educado, sim, mas não é só o brasileiro. Aqui também, aqui com os carros bons, os engravatados, todo mundo tem o seu índice de deseducação no trânsito. Isso, quando você aparecer por aqui, você vai constatar essa realidade. É isso aí.
mais de 7 horas da noite, começa o entardecer aqui em Washington. Aí daqui é um centro nervoso, né? Porque aqui é a capital. E aqui, além de ser, já está na capital dos Estados Unidos, aqui é o downtown mesmo, é o centro de Washington. Mas ela tá pertinho da latinha ali, tá? Pode ficar aqui. Todo mundo nervoso, só eu e o Deus estamos vendo. Mais ou menos. Agora eu vou pegar a estrada, porque tem coisas novas para conhecer. Bastante perfume no ar. Prédio lindo aí, ó. Em Carolina do Sul, a rádio do coração. Viaje conosco, Rádio Gospel, a rádio que toca no seu coração. Em Carolina do Sul.
Celebration. Celebration é uma cidade onde os famosos do Brasil e do mundo compram as suas residências, né? Aqui são lugares lindos, né? Próximos um do outro. Kissimmee e Celebration, acho dois lugares interessantes. Daqui a pouco nós vamos mostrar um pouco mais para vocês. Vamos dar uma volta aqui. Depois nós vamos mostrar um pouco. Chegando aqui na Disney's Animal Kingdom. Vamos dar uma olhada de perto, vamos checar, vamos ver como é que fica. Estamos chegando aqui na Disney, no parque temático do mundo animal. E agora estamos no trenzinho, né? A Thelma está aqui, felizinha da vida, e eu por aqui, né? Vamos lá, vamos. O povo do trenzinho está aí. Ó.
É aqui, Jair, ó. Ó. Ele tá dizendo que não quer carne de americano, não. Que ele tá esperando o Jair vir pra cá. Que ele quer uma carninha nova. É isso aí, Leon? Não quer brasileira? Ah, quer brasileira? Ah, então tá. Então, vou mandar uns brasileiros pra cá, se é que tu aceita uma carne de segunda. É? Olha aí. Folgado, hein? Viva Perereca!
De Miami. É. Estamos chegando em Miami, mas vamos ter que chegar lá. Se eu conseguir chegar lá, porque eu não estou chegando mais nada. E vamos ver se nós conseguimos limpar esse vidro no próximo posto, porque no anterior não dava nem para entrar, porque a fila era grande. Vamos tentar. Tem que trazer Moisés de volta. A ver se vence a praga do Egito. Tem que ter. Vamos ver como é que fica. Chegando aqui, estou em Palm Beach, próximo a Miami, mas na estrada nós nos
nos deparamos com essa praga do Egito que chegou para Miami, para a região aqui. Isso aqui tudo é uma espécie de mosquito, de... é um inseto, não sei exatamente. Acabei de limpar aqui o vidro estava repleto, não dava mais para ver, tive que parar aqui em Palm Beach para fazer essa limpeza. É muita coisa, é muita sujeira. Mas tem que limpar o resto agora. Mas essa é a imagem geral, Miami Beach, né? Uma linda praia, com certeza, mas nós temos no nosso Rio de Janeiro, nós temos o nosso Balneário Camboriú, quer dizer, nós admiramos porque Miami é Miami, tem uma estrutura diferenciada, mas em termos de praia, o Brasil tem muita coisa para oferecer, eles têm menos, bem menos opção que nós. Mas tem o glamour, tem a história, tem o poder econômico, tem tudo isso que acaba predominando. Mas nossas praias são boas. Convém ressaltar que
que é aqui, esta água é quente, dá para tomar banho. Lá para o norte, a água é mais fria. De onde eu vim, de Massachusetts, lá a água é bem mais fria que aqui, que já dá para tomar banho. Mas vamos em frente, tem muita coisa ainda para a gente conquistar e ver, ok? Vem do oceano e vão vindo com a maré aqui para a areia. Muito legal, o pessoal que está chegando aqui é começo da tarde, né? Em Miami, Miami Beach, e dá para ver que é uma praia muito, né? Então é a nossa Copacabana, nosso Balneário Camboriú. É o que nós temos também no Brasil, respeitando a proporção. É isso aí? Então tá. A Zema vai fazer um teste para ver se a água realmente é fria ou é quente. Vai, Zé! Põe na água! Vai, Moisés! Eita, com medo da água! Tá com medo. Aí na areia... Aí na onde colocou a mão vai ser quente, claro, quero ver lá dentro, lá dentro. Não. É, mas à tarde, daqui a pouco eu vou buscar o meu calçãozinho aí, que eu quero dar um migrulho aí, dá uma migrulhada, como diz o caboclo aí. Tá bom? Beleza!
aprovecha que el sol está caliente y vamos a disfrutar el ambiente. Vamos a meternos para el agua para que vea qué rico se siente. Aquí es Miami Beach, a sua rádio do coração. Essa é a música porto-riquenha, aqui em Miami Beach. Praia, já estamos em Miami e a Zelma curtindo. Tento porque tô bem, é contento. Miami Beach para todo o Brasil. Vamos bandeira. Uau! Ei, aqui é só música. É Bamba FM, como é que tá o nome aqui do FM? É Andy Monte aqui. Tapararararar. Felices, supongo que es que tienes otro amor y piensas como I don't care anymore about things I used to know. It's much harder now. Wanna grasp it with words, but it's hard to understand. I just wanna do it, but can I do it? No, I wish I could. Makes the yellow light, but it bruises my eyes. I wish I would prepare for the worst, but still be the first. I think I should. Makes the yellow light, but it bruises my eyes. I wish I would prepare for the worst, but still be the first. I think I should.